Alô, alô, galerinha do YouTube. Hoje dia 20 de abril de 2024. Olha só aquele lago lindo, gente. Tô fazendo uma pescaria hoje aqui nesse lago. Olha só que coisa, que lugar bonito, gente. Só o prazer de estar no lugar desse aqui, gente. Não tem dinheiro que pague, né? Olha só que maravilha. Olha só, gente, que lago lindo. Muito bacana. E é grande, gente. Olha só. Ali em cima tem uma reservinha de mata. Então tô hoje aqui fazendo essa pescaria aqui, gente. Mesmo que não pegue nada, gente, só o fato de você estar aqui, ó, num lugar desse, já pagou tudo. Olha só que lugar bacana, gente. Muito legal, hein? Registrando para vocês aí, Vida na Roça com Marquinhos. Fazer uma pescarinha aí com varinha, gente. Olha só. Já arranquei alguns peixinhos aqui. Fiz uma cevinha aqui com cupim. Tá saindo uns carazinhos. Vai que vem uma grande, né, gente? Uma tilápia aí. Ainda sou da pescaria aí do tempo antigo, gente. Minhoquinha. Enfim. Olha só que bacana, gente. Um lugar maravilhoso. Vida na Roça com o Marquinhos, proporcionando para vocês essas imagens aqui lindíssimas desse lago aqui, gente. Se quiser se inscrever no canal, se inscreva, deixe seu comentário, seu joinha. Você vai estar ajudando muito, gente. Muito, muito, muito mesmo. Olha que bacana, gente. Um pouco barulho de carro, né, gente? Aqui para cima aqui tem uma rodovia. Então passa muitos carros aqui, motos, enfim. Valeu, gente. Registrando esse momento para vocês aí. Tá bom? Deus lhe pague a todos aí que tem visualizado nossos vídeos, comentado. Só gratidão, gente. Só gratidão mesmo, viu? Muito obrigado por tudo aí que vocês têm feito por nós. Pela gente aí. Valeu!